Fala aí, gamers, beleza? Aqui quem fala é Ravena, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vou mostrar o meu setup pra vocês, tá bom? Setup de 2021, estamos chegando em 1k de inscritos e eu tô muito feliz por isso. E antes de começar o vídeo, eu queria falar pra vocês que eu tô abrindo um quadro novo no canal, que é Setup dos Inscritos. Quem me segue no Instagram tá ligado, eu coloquei lá no meu feed, né? As regrinhas para você participar, já tem gente mandando e-mail. Então, se você puder participar, se quiser participar, pode mandar as fotos do seu setup. Vou deixar a informação na descrição e no comentário fixado de como você tem que mandar as fotos, tá bom? Tem que mostrar que é inscrito do canal, tem que mostrar o seu setup. Ele não precisa ser só de computador, pode ser notebook, pode ser console. Pode ser só do seu celular, não tem problema, tá legal? Se você joga só no celular, não tem problema, pode ser só do tablet, tá legal? Mas mostre o seu cantinho gamer, que você utiliza pra isso, tá legal? Pra jogar, pra estudar, essas coisas assim. Não tem problema, cara. Pode ser humilde, pode ser top, tá ligado? Mas mostre o seu cantinho. E aí eu vou dar algumas dicas durante o vídeo do que você pode estar melhorando, tá bom? Lembrando que vai estar aí na descrição. E na descrição também eu vou deixar algumas coisas que podem ajudar o seu setup, como suporte, essas coisas assim que eu vou falar durante o vídeo, tá bom? Então, bora lá! Então não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal se você não for inscrito e compartilhar esse vídeo aí que vai me ajudar bastante, tá legal? Está chegando em 1k de inscritos. Começando pelo chão, eu tenho um ventilador gamer que tá ligado ali porque tá muito quente. Um doguinho caramelo gamer, beleza? Uma sandália do Batman gamer. Um skate gamer que serve de apoio para os pés, para minha cadeira, beleza? E agora indo aqui para o setup. Eu tenho um quadro aqui de memórias e tal, e conta que eu tenho que pagar. Quadrinho aqui para decorar, beleza? E aí era para eu ter pego mais um para colocar bem aqui, né? Só que quando eu comprei esses quadros, eu não tava com essa ideia de montar esse painelzinho aqui. E ficar minha porta e ficar roupa aqui, beleza? Vou tentar não mostrar. E aí eu não tinha essa ideia de arrumação aqui pra parede, sabe? Então, por isso que eu não peguei mais um quadro. E agora eu tô querendo um nessa mesma temática gamer. Nem que fosse um que nem esse aqui, só pra colocar aqui, sabe? Pra deixar igual. Mas enfim, vai ficar assim por enquanto. Então bora lá. Aqui tá meu notebook, que eu peguei esse ano. É o MacBook Air 2017. Muito bom, cara. Eu me apaixonei pelo sistema da Apple, né? Principalmente o macOS. Aqui tá o meu Batmanzinho Pixel Pulse, que chama, né? Eu peguei na Shopee. Normalmente ele não fica ligado, tá ligado aqui mesmo só pra aparecer. Meu relógio. Minhas latinhas de refrigerante. Do Pokémon que eu encontrei aqui na minha cidade pra vender, cara, numa lojinha geek. Aí eu comprei, né? Não abri ainda. Não sei se eu vou abrir, eu acho que não. Aqui tá o PCzão, beleza? Aqui a gente tem a Tigresa. Meu Galaxy Watch 2. A Raveninha. Os bonequinhos aqui do Kimetsu no Yaiba, né? O Demon Slayer. Depois eu venho pro PC, tá bom? Bom, agora bora pra essa parte aqui do setup, beleza? Vou começar aqui com o meu Nintendo Switch, beleza? Eu coloquei a skin dele do Pokémon pra deixar ele branquinho. Aqui tem cachepô, que chama isso aqui. Aí tem uns trequinhos dentro, o organizador de fio e o meu Chromecast da segunda geração. Eu não uso muito ele. Uma Ravena. Um cachorrinho preto ali que eu chamo ele de Leopoldo. Uns quadrozinhos aqui. Treina. Né? Uns trecos. Aqui é o controle do meu Amazon Fire Stick TV. Que eu uso nesse monitor aqui. Meu Xbox Series S. Se vocês quiserem um vídeo dele, testando ele com o meu monitor, eu posso estar fazendo com o meu Asus VG249Q1R. Tá legal? Isso aqui é só um hub USB que eu uso pra
colocar no meu switch HDMI. Nele eu conecto 5 HDMIs, que é aqui o Fire TV, o computador, aí tá ali o Switch, o Play 4 e o Xbox. Aqui tá o PlayStation 4, o esquecido, tadinho, tá de lado. Isso aqui é o infravermelho do Switch HDMI, tá bom? Isso aqui, vocês vão perceber alguns desses soltos pelo setup, é cravinho da Índia, lá vai, dica da Ravena. Cravinho da Índia para espantar a formiga dos eletrônicos de vocês, viu, galera? Isso é muito bom, tem vários aqui, ó. Tem uns pouquinho aqui. Eu quero comprar saquinho de TNT para colocar eles dentro e aí fica bem melhor. Meu monitor de 32 polegadas, o Agon, tá bom? É a primeira geração dele. O canal cresceu muito por conta dele nesse suporte aqui no F80N, né? O pessoal assistiu muito vídeo dele nesse suporte, mas eu coloquei ele na parede porque ele meio que virou o monitor dos consoles, porque eu achei ele muito grande para usar como monitor principal. E aí eu deixei ele mais como uma TV, né? Porque TV de 32 polegadas não é Full HD, é só HD. E a imagem de um monitor, na minha opinião, é muito melhor do que uma televisão. Beleza? Aí eu prefiro deixar ele como TV ou segundo monitor do setup por enquanto. Ele não tem caixinha de som integrada, então eu fiz essa pequena gambiarra aqui. Eu coloquei as caixinhas de som da Multilaser nele. Aqui é o suporte que ele tá. Eu grudei as caixinhas de som nele, beleza? E antes de continuar também, eu queria saber se vocês aceitam a ideia de eu ficar fazendo alguns vídeos durante a semana sobre promoções que eu vejo por aí, tipo, ah, lançou uma peça, sei lá, um Ryzen 5 3600 na oferta, um Athlon na oferta, um Intel na oferta, ou um monitor tá na oferta. Se vocês aceitam esse tipo de vídeo, me informe aí que eu quero começar a fazer vídeo todo dia, tá ligado? Todo dia pra ajudar o canal a crescer. E aí, algumas vezes eu vou trazer algumas peças do setup, algumas comparações. Então tá? Beleza? Então bora lá pro vídeo que eu já falei demais. E bora lá. Ali tá o headset que eu quase não tô usando, é o Astro A10. Tem vídeo dele no canal, tá bom? Da edição do Zelda. Ali é um balde de pipoca do Homem de Ferro. Os mouses que eu tenho com fio, o Redragon Cobra branco, o G203 preto e o G203 LightSync branco, tá legal? Eu tô querendo fazer um vídeo de comparação desses três mouses daqui, tá bom? Tipo assim, dos brancos, quem suja mais, quem tem a melhor pegada, tá ligado? Porque eu tenho esses dois mouses aqui, os dois G203. Esse cara aqui foi o primeiro que eu tive. Só que ele deu defeito, assinei a garantia e aí eles me mandaram esse preto. Só que parece que eu podia ter escolhido a cor. Se a mulher tivesse me dito lá, eu tinha pego um roxo ou azul ou outro branco. Mas eles enviaram preto, né? Enfim. Aqui tá a minha Alexa no suporte do R2D2, né? E aí ela não ativou por quê? Porque eu mudei a palavra de ativação. É eco. Tá ligado? Quando eu falo é eco, ela ativa, né? Aí quando eu tô assistindo o vídeo sobre a Alexa, ela simplesmente não ativa. Dica da Ravena pra vocês. Aqui tá a minha caixinha de som Bluetooth, a LG X-Boom PL2. Tá legal? Eu gosto muito dela. Ela tem um somzinho muito bom. E aí, quando eu não tô muito afim de ouvir o som pelo monitor, eu ouço por ela. Aqui tá o meu teclado Bluetooth, o Logitech K380. Cara, esse tecladinho aqui é muito bom. Vou trazer um review dele no canal. Eu uso ele com o meu notebook e às vezes com o tablet, né? Aí não fica tipo dois fios, ou eu não vou ter que ficar tirando o outro teclado com fio do computador, conectando lá.
Não, cara, não preciso ficar fazendo isso. Aqui tá o meu melhor microfone que eu tive até o momento. É o HyperX SoloCast. Putz. Microfone bom, cara. Muito bom. Meu teclado é o Kala, da Redragon. Modelo branco RGB, né, com fio, versão BNT. Cara, ele é um teclado muito bom, mas eu não gosto dessa parte numérica aqui, porque eu não uso, então ela pega um certo espaço do meu setup, que eu tenho bastante espaço, mas eu realmente não gosto. Eu gosto de teclado assim, mais compacto. Eu não sou muito fã daqueles teclados 60%, né, porque some essas teclinhas de seta e algumas outras teclas, e aí isso me dá muita agonia. Mas eu gosto daquele, tipo assim, o Dark Avenger, o Kumara, eu acho muito legal, né? Só que eu acabei pegando esse cara aqui porque ele tava o mesmo preço do Dark Avenger. Aí eu pensava que ia me acostumar, mas eu não gostei tanto por ele ter essa parte numérica aqui. Eu gosto, sabe, de algo mais compacto. E aqui tá o mouse que eu tô utilizando agora. Teve um unboxing recente dele no canal. E em breve também vou trazer um review, que é o G603. Mouse muito bom, cara. Muito bom mesmo. Ele tem a conexão wireless, né? Que é o donglezinho da Logitech, e Bluetooth. E a gente pode mudar a frequência dele de comunicação com o donglezinho wireless da Logitech. Pode deixar a conexão mais rápida, né? E aí isso é ideal para jogar. E aí o que acontece? Quando eu tô usando o computador, eu uso esse mouse e esse teclado aqui, beleza? Ah, quero mudar pro notebook lá. Aí eu ligo esse teclado, né? Que eu desliguei agora. Aperto no 3, que é com que ele tá pareado lá no notebook. E mudo aqui para Bluetooth, pronto. Zero fios conectados ali no notebook. E aí eu não preciso desconectar esse teclado do computador para passar pro notebook. Ficou algo muito prático, cara. Muito prático mesmo. E aí, por que eu não tô utilizando esse cara no computador? Porque o Bluetooth do computador, né, esse adaptadorzinho aqui, ele não é muito legal, tá ligado? Ele não é muito legal. Apesar dele falar que ele é 5.0, a conexão dele não é muito bacana. Eu acho que é porque ele é USB e não PCI Express. Eu percebi que a conexão Bluetooth com esse MacBook aqui e com o notebook que eu tenho mesmo é muito melhor do que com o donglezinho USB. Bom, passando para o monitor, esse aqui é o meu Asus de 24 polegadas, o VG249Q1R, tá legal? Ele tem 165 Hz, o painel dele aqui é IPS, o do Agon é painel VA, tá ligado? E o Agon é 144 Hz, esqueci de falar. Esse aqui é 165 Hz, ele tem uma conexão DisplayPort e duas HDMI. O Agon tem uma DisplayPort, uma HDMI, uma DVI e uma VGA. Tá bom? Esse monitor aqui tá no meu suporte, o F80N. O F80N aguenta até 6,5 kg. E aí eu vou fazer um vídeo de perguntas que me fazem sobre esse suporte e se pode realmente usar ele com o monitor, tá legal? De 32 polegadas. Tá legal? Em breve vai ter vídeo sobre isso no canal. E aí, como eu falei pra vocês, se vocês quiserem vídeo do Asus, né, desse carinha aqui, funcionando com Xbox, eu posso trazer um teste aí pra vocês, beleza? Não trago com Play 5 porque, né, não tenho Play 5. Se alguém quiser me dar, eu tô aceitando. Agora, passando pro monstrão do setup, eu tá aqui o meu Galaxy Nebulosa. Aqui na frente, eu tenho três ventoinhas da Corsair. A SP120 Pro RGB, tá? Eu gosto de deixar ela no branco, só no roxo. Às vezes eu deixo no colorido. Aqui tá o meu SSD, o KingDian de 512 GB. Tem vídeo dele no canal. O computador tá meio empoeirado, tá? Peço desculpas de antemão.
Aquilo ali é para pegar a umidade do ar. A minha placa é uma GTX 1660 da ASUS, modelo TUF. Coloquei um adesivo rosa ali. Tava pensando em envelopar ela de branco ou de rosa. O que que vocês acham? Eu coloquei esses cabos eslivados aqui no computador para deixar mais bonitinho. Isso aqui é uma placa de captura da Evermedia, a Vermedia, modelo Light. Esse aqui é o cooler do Air Cooler que eu tava usando, o DT3 Wolf. Só que eu tava me dando muita agonia, que eu acho muito grande Air Cooler no computador, sabe? Eu não acho muito bonito e pra mim não fez muita diferença desse cara aqui, tá ligado? Eu acho que se meu estado fosse mais frio, né? O estado que eu moro fosse mais frio, eu acho que seria uma opção muito boa pra você que mora em São Paulo, Curitiba, Rio Grande do Sul, né? Tipo, vai ser muito mais eficiente um air cooler, porque são estados que são mais frios. Eu moro no Pará, cara. Aqui é quente o tempo todo. De noite faz, às vezes, 30 graus, mano. 28 graus, tá ligado? É muito quente. Então eu quero pegar um water cooler. E aí eu tô entre o Cooler Master, Master Liquid ML120 versão 2. Que ele é muito eficiente. A eficiência dele é quase próxima dos de 240mm de entrada, tá ligado? Tipo, ele é muito eficiente mesmo. Eu não vou fazer overclock nem nada. Então acho que vai valer muito a pena, né? Ou pegar ele, a versão de 240mm, mas como eu falei pra vocês, eu não fico fazendo overclock no computador. Então eu acho que não vai ter muita diferença pra mim, né? Bom, as memórias são duas Corsair Vengeance RGB. Meu processador é um Ryzen 5 3600X, que tá numa B450M da Steel Legend, tá legal? E eu tenho 1 TB de armazenamento. E é aqui que eu falo, pessoal. Se você tem uma memória RAM que ela é mais larga pro lado, você vai ter dificuldade de colocar o water cooler nessa parte de cima aqui, tá ligado? E aí, deixa eu me abaixar aqui. Você vai ter que colocar seu water cooler na frente. Vocês percebem que as minhas ventoinhas, elas estão pro lado de fora do gabinete, né? Pra você colocar um water cooler aqui nessa frente do gabinete, você vai ter que passar as suas ventoinhas pro lado de dentro do gabinete e colocar o radiador do water cooler do lado de fora. Assim como tá minha ventoinha, tá vendo? Ventoinha tá do lado de fora, tu vai colocar o radiador lá e passar as ventoinhas pro lado de dentro. Ou fazer uma modificação, que eu já vi o pessoal fazendo, que é tirar esse peço cover, né? Fazer um corte nele aqui pra poder colocar o radiador pro lado de dentro. Porque essa altura aqui dele não permite, sabe? Eu acho que o erro desse gabinete aqui, né, que a Galaxy fez no projeto desse gabinete, foi isso. Eles não terem feito um corte aqui maior pra permitir a entrada do water cooler. Porque a parte que ficou o HD aqui embaixo começa bem aqui, sabe? O HD começa bem aqui, o suporte do HD. Então, teria dado pra gente fazer nesse corte aqui, como tem em outros gabinetes micro TX, e aí isso ia permitir que as pessoas colocassem o water cooler pro lado de dentro e continuar com as ventoinhas do lado de fora, como se nada tivesse acontecido, sabe? E aí eu já vi duas pessoas que fizeram isso, né? Cortaram a PSU cover, né? Tiraram a PSU cover, que ela tá tipo grampeada, esqueci o nome que o pessoal fala. E tirou, cortou e depois grudou de novo aqui, né? Com esse negocinho aqui, esqueci o nome, né? Mas enfim. Ah, a minha fonte é uma EVGA de 500 watts, modelo bronze, tá ligado? E eu tenho 1 TB de armazenamento. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do meu setup. É um setup bonito e simples, né? Mas eu gosto muito dele, cara. Eu gosto muito mesmo. Obrigado pra você que assistiu o vídeo até aqui.
Eu vou deixar os links aí pra vocês do suporte de monitor. Que mais? De mouse, de teclado. Vou deixar tudo aí embaixo, juntamente com com a informação para vocês enviarem a foto do setup de vocês, tá legal? Com o nome de vocês, não esqueçam de colocar o nome dos periféricos, se quiser colocar os jogos que vocês usam, também coloquem aí. E não esqueçam de mandar a foto mostrando que você é inscrito no canal, para poder colocar vocês no vídeo, tá bom? Então valeu, falou, fui, abraço da Ravena Show e até mais. Semana que vem, sexta-feira, eu lanço o vídeo do setup dos inscritos, hein? Então, valeu, falou, fui e até mais.